É assim que os seus dentes devem ficar sempre que você não estiver comendo, engolindo a saliva ou falando. Os dentes devem ficar completamente separados, desencostados um do outro. Além disso, com os seus lábios levemente se tocando, os lábios ficam fechados e sentindo que o seu músculo aqui da bochecha, que faz esse movimento da mastigação e da fala também, sentindo que ele está completamente relaxado, sem ficar travando e também sem ficar como se fosse sugando um canudinho, tá? Quando a gente tem uma contração aqui e você fica como se fosse sugando canudinho ou travando a mandíbula, encostando um dente contra o outro, ainda que leve, a gente tem um bruxismo de vigília. O bruxismo pode acontecer durante o período do sono, mas é muito comum em adultos durante o período em que se está acordado. E é por isso que é tão importante prestar atenção na posição aqui da mandíbula e manter os dentes desencostados. Se você não cuidar disso, isso pode te trazer cansaço, dores aqui na região da mandíbula, dor aqui na região das têmporas, a gente tem um músculo da mastigação aqui também, e também pode fazer com que você tenha mais chances de ter estalos, travamentos aqui na mandíbula, fraturas de dentes, de restaurações. Então, por isso, cuidar dessa posição é tão importante. E agora me conta, seus dentes estavam encostados ou desencostados?